Olá, Federalzinhos da Matemática, tudo bem com vocês? Estamos com mais uma questão da prova da UBMEP 2019, nível 3, primeira fase, questão 16. Vamos para a leitura. A ranzinza quer ir da pedra 1 até a pedra 10 em 5 pulos, pulando de uma pedra para a seguinte, ou por cima de uma pedra, ou de duas pedras. De quantas maneiras diferentes Inza pode fazer isso? Então, é uma questão que é super interessante. O total de pulos que ela pode dar são 5 pulos, não é? Mas vamos imaginar que essa ranzinza, ela desse um pulo de cada vez. Então, ela teria que dar quantos pulos ao todo? Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, o total de pulos que ela pode dar, 9 pulos. Só que a questão diz que ela tem que dar quantos pulos? 5, né? Então vamos ver aqui essa situação. Então, com 5 pulos, quais são as combinações que ela pode fazer, pessoal? Ela pode pular de uma pedra para a seguinte, ou ela pode pular uma pedra, ou ela pode pular duas pedras. Como é que vai ficar aqui a nossa situação? Ela pode, por exemplo, ó, vir logo para a pedra seguinte, tá certo? E aí, eu vou colocar logo aqui, né? Ou então ela pode pular aqui, ó, lá para a pedra 4, pulando essa aqui do meio, não indo para a seguinte, para 3, mas pulando o 3, indo para 4, depois para 6, depois para 8 e depois para 10. Então aqui ela deu quantos pulos? Então ela deu um pulo, 2, 3, 4, 5, beleza? Só que aqui tu percebe, ó, que ela foi de 2 para 4, então aqui é 2, ó. De 4 para 6, 2. De 6 para 8, 2. De 8 para 10, 2. Se a gente fizer esse somatório aqui, ó, tem que dar 9. Então, 1 mais 2, 3 mais 2, 5. 5 mais 2, 7. 7 mais 2, 9. Beleza. Vocês conseguem visualizar outras combinações com 5 pulos? Vamos pensar um pouco. Dá um pause aí no vídeo e tenta ver aí outras combinações. Eu pensei, por exemplo, aqui, ó, 1, 1, 1, 3 e 3. Se eu fizer aqui o somatório, 1 mais 1, 2, 2 mais 1, 3, 3, 6, 9. Então, vai dar certinho, ó. Ela vem aqui para a seguinte, depois vem para a seguinte, depois para a seguinte. E agora, observe o seguinte, soma com 3, 4 e 3, 7. 7 e 3, quanto? 10, ó. Beleza. Vocês conseguem visualizar ainda outra situação? 1, 2, 3, 4, 5. Alguém consegue visualizar ainda uma outra situação que pode acontecer? Poderia ser aqui, ó. 1, 1, 2, 2 e 3. Será? 1, 1. Aí vai lá 2, 3 mais 2, 5, 5 mais 2, 7. E depois 7 mais 3, 10. Perfeito, beleza. Agora, pessoal, o que que a gente vai fazer? Para resolver aqui essas situações, a gente vai usar permutação com repetição. Eu não vou nem usar a fórmula, né? Porque possivelmente tem alunos que daí da segunda série que estão resolvendo também essa questão para participar. Se eu colocar muitas fórmulas, vai complicar para vocês. Então, a gente vai fazer o seguinte, eu espero que vocês entendam. Eu vou analisar aqui a primeira situação. O total de pulos, 5 pulos. Eu coloco aqui na parte de cima, vou colocar esse sinalzinho de exclamação que a gente chama de fatorial, tá? Então, tem número, tem algarismo repetido? Tem. Qual o número 2 que está repetindo, né? Repetiu quantas vezes? 1, 2, 3, 4. Então, coloca aqui, ó, 4 fatorial também. Vamos lá para o segundo caso. Não vou nem, eu vou logo primeiro montar, que eu acho aí, eu acho que pode ajudar vocês. Então, sempre na parte de cima é o total de pulos, que é 5 fatorial. E aqui na parte de baixo, tem algarismos repetidos? Tem. 1. Repetiu quantas vezes? 3 vezes. Aí eu coloco 3 fatorial. O algarismo 3. Repetiu quantas vezes? 2 vezes. Eu coloco 2 fatorial. E aqui o nosso último caso, certo? Vai ser. Tem algarismo, o total de pulos, 5 pulos na parte de cima. Algarismos repetidos? Tem. Tem, ó, 1 repetiu 2 vezes. E o 2 repetiu também 2 vezes. Agora, como é que a gente resolve isso aqui, ó? Então, aqui, ó, esse 5 fatorial,
Eu vou diminuir uma unidade, que aí chega em 4 para eu poder cancelar. 5 vezes 4 fatorial dividido por 4 fatorial, eu cancelo. Então, esse resultado aqui é 5. Vou deixar ele guardadinho aqui. Nesse caso aqui, ó, já tem dois números no denominador. Esse 5 vai diminuindo uma unidade até chegar no maior denominador, que no caso aqui é 3. Então, vamos lá. Ó. 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Aí, com esse 3 fatorial aqui, ó, eu vou cancelar. Mas sobrou aqui embaixo esse 2 fatorial. Esse 2 fatorial diminui uma unidade, multiplica 2 vezes 1, dá 2. Então, aqui é 2. Multiplica 5 vezes 4, 20. 20 dividido por 2 dá 10. Então, essa resposta aqui vai ser 10. Agora, vamos fazer aqui o último caso. Espero que vocês estejam entendendo. Então, eu vou diminuir aqui, ó, esse 5 fatorial até 2 para poder cancelar. 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 fatorial. Com esse 2 fatorial aqui, eu posso cancelar. Sobrou quem? 2 fatorial. Diminui uma unidade multiplicando. 2 vezes 1 dá 2. Certo? Aqui, ó, eu posso fazer o seguinte. Eu posso 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 dividido por 2 dá 30. 30, tá beleza? Agora, o que é que eu faço com esses resultados, pessoal? Em contagem, existe a regrinha do E, vou colocar aqui em cima, e a regrinha do OU. Quando a ideia de OU, a gente soma os resultados. Nesse caso aqui, ó, a ranzinza, ela pode dar os pulos dessa primeira forma, ou dessa segunda forma, ou dessa terceira forma. Como a ideia aqui é do OU, eu vou somar os resultados. 5 mais 10, 15. 15 mais 30, 45. Logo, a nossa resposta é a letra C de coração. Valeu! Se você gostou da explicação, te inscreve aí no nosso canal, assiste os próximos vídeos dessa série que está na nossa playlist, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. Valeu! Vem com o Federal e tudo vai ficar legal.